Roke my, lick my, suck my cock. It's the first time for you, so here's what you do. Unzip me and strip me and show me you care. Don't go ripping out my pubic hair. Reach for my, grab for my, pull at my cock. You can do it with ease, just get on your knees. Start licking and slurping, my dick will get firm. Soon you'll be tasting sperm. Tadá! Oh, se liga, o maluco vomitou na própria camisa. Olha aqui. Um vomito na barriga dele. O cara deve estar um fedor, mano. Levanta o braço aí, mano. Cagou pelo umbigo. Saiu correndo. Foi embora. Eu xinguei ele, ele ficou triste. Então, Tron, como vai a vida? Vai muito... muito aceso. Do nada, credo, que mendigo. Nossa, eu vi um mendigo agora, olha aqui, ó. Olha. Gotcha, bitch! Eu tô no macaco! Corre, mendigo! Ô, Vitor, você perdeu, mano. Nossa! Vamos dar meu dinheiro. Papai não é louco, mano. Nem vem, não fiz nada. Vitor, chega aí, vamos. Eu vou levar você pra um lugar muito da hora. A gente tem que ir pro Shield. Cadê o Shield? Como é que eu perco o Shield? O tamanho daquela porra ali. Ai, eu tô descendo, socorro, eu tô descendo. Droga! Droga! Nossa, oi. Eu tô descendo, mano. Eu tô descendo. Droga, vou cair. Ah, não. Agora é minha moto engatada. Dá uma batidinha. Não, vou cair. Dá uma batidinha. Eu vou cair de qualquer jeito. Vai, vou dar uma batidinha aqui, ó. Aê. Aê. Falou. Onde é que o engata a marcha, mano? Os caras não conseguem subir. 3, 2, 1. Yeah. Yes. Yeah. Bem-vindo. Yeah. Não, o cara mentira. Falhou, mentira. Falhou, não. Falhou. Não, droga. Eu freiei. Tô vivo. Eu sabia que você ia fazer isso, eu freiei. Pera aí, eu tô subindo, vou subir lá na frente. Vou dar um tiro de mosquete, vai. Não, me deixa em paz. Vai começar o discurso. Como eu vou falar? Meu Deus. Não, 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 para, sim. São os solos pra começar o... Não faz nada, para, isso. Tira as armas da mão. O que eu vou falar? Não sei, deve ser alguma coisa que... Tá, vai. Ixi, tem um cara aqui. Que porra de cara tá vindo ali? Olha o cara ali atrás. Olha o cara que vindo. O ladrão. Vai roubar quem? Ele tá vivo, o Cauê, mano. Ativa o paraquedas dele. Ai, arrombadinho. Ai. Não, filho da puta, vai cair. Ai, só bola de dentro, Não! Ai! Ah, não! Ai, desvia. Bom. Paraquedas. Boa. Boa. Paraquedas, boa. Porra. Não, tá gravando aqui, daí de repente a neve some, tá ligado? Tipo, acaba. A neve. Nossa. Aí agora pulou pra cá, ó.
Agora eu pulo. Ah, dá pra voltar, será? Calma. Aí! Nossa, mano, dá pra fazer uns bagulho muito da hora aqui, velho. Ué. Haha! Os dois caem em pé. Espera uma pontinha, três. Nossa! Onde eu vi parar? Quero ver quem para mais longe. Eu vou deixar isso aqui, mas eu não vou estourar. Eu vou deixar isso aqui, mas eu não vou estourar. Tá ligado, que nem. Pronto. Eu juro. Essa é de proximidade. Meu Deus! Desculpa! Meu Deus! Tomei um susto, pensou. É, mano, eu assustei também. Falei, caralho, por que ele tá habitando? Pula! Ah. Nossa, o que que aconteceu? Eu vou morrer, velho. Ai, eu tô pensando. Sério? Ah, mano, vamos tentar jogar um COD, mano. Yes! Vai, prego. Me pega! Nossa! Ok, gente, o que a gente vai fazer aqui? Vamos contar uma história. Alguém sobe aqui e conta uma história. Vai, eu vou falar assim, prego, só. Oh, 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 Feliz Natal. Pessoal, não roubem, senão eu não vou dar presente. Sua voz é muito embaçada pra contar a história. Vai, Victor, sua vez. Desclassificado. Nossa! Eu vou embora, eu quero estar de falar. É bom sua história ser boa, viu? Nossa. Vai, eu sou o filmador, vai. Eu vou estar filmando. Nossa, eu vou ficar mais pra cá, assim, pra... Eu vou ficar mais pra cá pra iluminar ele. Atira aqui pra eu subir com uma águia, vai, tu voa com uma águia, ó, sobrando na parede, vai, atira no chão. Vai. Atira na parede, aqui atrás, aqui, ó, atrás de mim. Nossa! A bundinha dele. Eu não queria que ele mijou. Ah, é. Não parece, mano, não é sangue longe, isso aqui, velho. Mano. Aqui não é sangue. Não é sangue. É cocô de pomba, não é? Não é mais águia, é pomba, tá ligado? Águia, pode crer. Pomba. Mano, isso aqui não é sangue, velho. Tá branco. Olha isso aqui. Não. Vem aqui, Victor. Você vai ver. Pode tirar, mano. Nossa, cara. Falei, não parece bagulho de pomba? Calma, sai daqui, Pernal. Vai logo, conta a história. Agora, vou contar uma história. Aqui, cara. Deixa eu contar a história, vai. Conta a história aqui de um menino que eu conheci aqui. O problema dele que era bem louco mesmo, assim. Não sabia o que fazia, tá ligado? E nisso... Cara, eu tenho que contar a história séria. Não, é que o Papai Noel tá cruzando o canto da minha tela aqui, dá até medo. O problema desse... Caralho, eu não consigo concentrar com o Papai Noel passando ali. O problema desse menino é que, às vezes, eles tinham uns surtos, assim, meio loucos, assim, meio crazy, loucos. Assim. Ai, caralho, velho. Papai Noel desgraçado, mano. Deu 360 agora. Vem cá, nesse dia tem meu tio. Isso, pronto, é o que eu ia fazer. Papai Noel não está mais entre nós. Nossa, você também merece, viu? Vai, conta a história. Calma, onde eu parei nos surtos, né? Tá. Como eu ia dizendo, esse menino sofria de... Calma aí, caralho, porra. Vai, conta a porra da história logo. Eu vou chamar um amigo meu pra contar a história, porque você é um merda. Peraí, fica, vai. Conta a história agora. Vai, não. Ele não vai contar a história não, pode matar. Não. Vai logo, mano, conta uma história. Conta uma história natalina. Vai, fala o começo aí que eu desenrolo. Era uma vez. Nossa, valeu. Você pediu o começo. Contar a história aqui de um menino que eu conhecia. O problema dele é que ele é meio louco, assim, sabe?
Assim, de vez em quando ele tinha uns surtos, assim, de pânico, sei lá, que ele tinha. Mas, ei, caralho. Então, ele... Esses surtos... Não faz, ele não fazia coisa ruim assim, ele era melhor da paz. Só que... Meu Deus. Um dia, tem uma discussão com a mãe, ele... Simplesmente tacou o dedo na cara dela, tá ligado? Sai, mata logo, desgraça. Após ele ter tacado o dedo na cara dela, ela falou assim: não, mentira, você não fez isso. Você não fez isso. Bem na hora que ela falou isso, ele já ficou com medo. Ficou. Meu Deus. Ele disse, não, faz nada não, sou seu filho. Ela, é o quê? Foda-se. Sabe o que eu falo agora? Eu tô tendo um surto agora, né? Que... Meu Deus. Tá, velho, tá. Mata ele. Ai, meu Deus. Olha esse cavalo, mano. Não, agora tem que ser o cavalo. Agora é o cavalo que faz. O cavalo se matou, mano. Vai, conta uma história, sua vez. Ah, mano, não tô afim não, velho. Você sabe imitar alguém? Ah, eu consigo imitar a Lorena. Que Lorena? Do Careca TV, velho. Sério? Aquela mina que fala assim. Puta que pariu. Mas eu vou ser processado. Por quê? Eu tenho medo dela me processar. Por quê? Porque é coisa feia. Quê? É errado. Tá perto do Natal e a gente zoando as pessoas. Cocó. Cadê o pássaro? Cadê o pássaro? Pássaro voou. Chabrão. Agora, galera, eu vou voar. Calma. Tem graça. Ai, velho. Mano, minha bochecha tá doendo muito, mano. Chabrão. O que um padre e uma árvore de Natal tem em comum? O que, seu arrombado? O quê? Elas só servem pra enfeitar. Vocês estão prontos pra ouvir uma piada? Fala. Nossa, mano. Ó, oh, desculpa. Já vou falar desculpa. Na manhã de Natal, o menino acorda e vai direto ver os presentes da árvore de Natal. Um a um, vai lendo os nomes constantes nos pacotes. Isso é para meu irmão, para minha irmã, para minha avó, para minha mãe, vai para a família inteira. Ué, mas não tem presente para mim. O menino corre para o quarto da mãe e grita: mãe, mãe, o Papai Noel não trouxe presente para mim. Aí a mãe responde: é que com tumor no cérebro, ninguém imaginava que você ia durar até o Natal. Nossa, meu Deus! Eu não queria ter acordado 5 horas da manhã pra ver a piada. Eu vou pro inferno, pelo menos me matar também aqui. Deu pra ouvir um tiro só. Desculpa! Desculpa. Seu lugar já tá garantido, pai. Abre as portas que esse aí vai descer. Caramba.
Você trafica árvore de Natal? Ô prego, você vai esperar eles pra gravar? Em prego. Ha ha ha!